Olá pessoas, eu sou o Juliano e você está em mais um episódio do Pode Ler e Escrever. Após uma pausa de terça-feira de carnaval, estamos voltando com tudo e com uma novidade. Estamos agora com as lives sendo transmitidas na Twitch. Então, quem nos acompanhava no YouTube, agora, né, não muda muita coisa, estamos na Twitch também. E para quem for assistir no futuro ou ouvir, não muda nada. Live, né, vai ser compartilhada no YouTube, né, vou subir no YouTube o episódio completo e também nas plataformas de áudio digital, beleza? Então, eu tenho aqui comigo Pedro Martins. Pedro, como que você tá? Boa Olá, noite, tudo pessoal. certo Boa por aí? noite. Estou muito bem. Um pouquinho cansado, sentindo um dia um pouco agitado hoje e tal. Mas eu estou muito bem, gente. Eu queria aproveitar o momento para agradecer a oportunidade, agradecer ao Juliano, agradecer a equipe do Pode Ler e Escrever pela oportunidade. Eu descobri o Pode Ler e Escrever foi pelos podcasts, né? Ah, E que tipo, nessa legal. pandemia e tal, eu comecei a virei meio brinco com os amigos meus, que eu virei meio que louco nos podcasts, né? Comecei a ouvir agora, mas do ano passado para cá, já descobri vários, enfim. E tenho descoberto outras coisas interessantes, né? Então, Ah, queria que aproveitar massa. esse momento e agradecer a vocês pela oportunidade. Ah, que isso, eu que agradeço. E aí você descobriu assim, só antes de a gente entrar no, nos assuntos que a gente havia pensado por pauta, foi na busca por podcast assim. Que acaba que às vezes esbarra, né? A gente começa a consumir um tipo de conteúdo, começa a vir um monte, né? Sim. Foi basicamente por isso, né? Se eu não me engano, foi no. Eu ouço bastante o 30 Minutos, né? Se não me falha a Sim. memória, foi por causa disso, né? Apareceu ali no. Não vou lembrar agora de cabeça, mas deve ter aparecido no Spotify, podcasts parecidos, alguma coisa assim, sabe? Ah, umas Aí acabei recomendações, né? comentando por isso, nas recomendações, exato. Ah, que legal. Que bom, bom saber que aos pouquinhos vão alcançando o público. Sim. E foi uma boa recomendação, né? Foi um conteúdo que você havia consumido e hoje você está aqui, né? E Pedro, né, você que é escritor, né? A gente compartilha esse fato de ser um escritor independente. E aí eu te pergunto logo de início, né? Que é uma curiosidade que eu tenho sempre que eu falo com escritores. Como foi seu início na literatura, né? Quando que decidiu escrever e tudo mais? Mas, Pedro, antes de responder, eu esqueci um ponto, que inclusive está aqui na tela, que a gente está até falando antes de começar sobre o Clube de Autores, né, que é o nosso patrocinador, ele apoia o Pode Ler e Escrever, e é a maior comunidade de autores independentes do Brasil, né? Assim como eu, assim como você, que é uma boa opção para quem quer publicar o seu livro de forma independente e ter aquele sonho, né, do livro físico, em mãos, que a gente sabe que é uma grande dificuldade hoje ter, esse. O livro, né? Físico em mãos, mas com o Clube de Autores é bem possível. Tem uma plataforma super legal com um criador de capas incrível, mudou, né, recentemente, tem ficado mais moderno, mais interessante. E para quem quiser saber mais sobre o Clube de Autores, tem o QR Code aqui na tela. Então, para quem está assistindo na televisão ou no computador, só apontar o celular. Ou no link da descrição, a gente também tem essa informação, beleza? Então, Clube de Autores apoia a gente e é uma ótima sugestão para autores independentes, tá? E Pedro, então voltando à pergunta, né? Como que foi o seu início na literatura? O interesse geralmente é por leitura e depois a gente começa a escrever um pouquinho e vai indo. Como que começou tudo isso para você? Olha, minha introdução da leitura, digamos assim, até que começou bastante cedo, né? Eu devia ter uns 10, 11 anos. Eu sou natural de São José dos Campos, na cidade do interior de São Paulo. E lá tem uma feira chamada Feira do Rolo, que é uma feira assim. São basicamente vários camelôs, assim, grupos de pessoas que querem vender coisas e tal. Na época, eles iam para uma rua específica da cidade, montavam ali barraquinhas e vendiam. Você achava de tudo ali, sabe? Nossa, muita coisa mesmo. E tinha algumas barracas de sebos, né? De sebos que iam lá, às vezes reuniam alguns livros e tal, e colocavam lá para serem vendidos também. E aí, eu me lembro que a minha mãe comprou para mim três livros. Os três do Marcos Rey, inclusive, né? Da coleção Vagalume. O Mistério dos Cinco Estrelas, O Rapto do Garoto de Ouro e o Um Cadáver Ouve Rádio. E aí eu acabei lendo esses três livros, né? Eu acho a coleção Vagalume uma série fantástica para introduzir crianças e pré-adolescentes nesse universo da literatura. E foi ali que eu comecei, né, no mundo da leitura. Aí, mais tarde, ali na adolescência, né, quando eu tinha uns 13, 14 anos, veio a série do Harry Potter, né? Eu sou aí um dos filhos da geração Harry Potter.
Que cresceu junto com ele, né? Sim, justamente, cresceu junto com ele no final dos anos 90, começo dos anos 2000, enfim, né? Exato. Também sou dessa geração, né? Que cresceu junto com o personagem Harry Potter, né? E a minha introdução no mundo da literatura foi basicamente assim, né? É, essa questão do desejo de escrever, não sei exatamente quando que surgiu, né? Eu lembro que eu vi uma vez uma entrevista com um outro escritor contemporâneo, o Samir Machado de Machado, e ele comentou que, para ele, todo leitor voraz, assim, em algum momento, acaba se tornando, em alguma medida, escritor. Discordo um pouquinho, mas eu acho que no meu caso se aplica, sabe? Essa coisa da leitura acabou me impulsionando de uma forma muito natural para a escrita. É o desejo de contar as minhas histórias e tal. É muito comum, eu acho, em alguns escritores iniciantes, vir aquele desejo do e se, sabe? Ah, e se eu lesse uma história que fosse assim? Se eu lesse uma história que fosse assim? Se eu lesse uma história que tivesse um personagem tal? E aí, né, me veio esse clique, né, de e se eu escrevesse essas histórias, sabe? Se eu materializasse elas de alguma forma. A leitura passa a não ser o suficiente, né? Tem que ir além da leitura, né? Sim. Ah, que legal. E aí você começou a escrever de fato quando, assim, foi mais jovem? Às vezes a gente começa meio que brincando, rascunhando, né, antes de publicar um livro de fato, né? Sim. Olha, quando, vou pensar aqui, eu vou tentar resgatar e desenterrar alguns exemplos. Quando existia ali nos anos 2000, não sei agora o quão amplo é o nosso público, né? Mas até ali o final dos anos 2000, acho que 2010, 2011, tínhamos aí uma rede social, falecido Orkut. Sim. Tinha um grupo, uma comunidade, não lembro agora o nome dela, que era de leitores, né? Ah, leitura, gosto de ler, alguma coisa assim. E aí criaram um jogo lá, que era um jogo chamado O Pânico. E aí você tinha que entrar nesse jogo, né? E quando você entra nesse jogo, você vira personagem de uma história. E aí alguém, que ninguém sabe quem é escolhido para ser o Pânico, e essa pessoa vai escrevendo a história, onde, paulatinamente, a cada capítulo e tal, uma pessoa vai morrendo, né? Ela vai sendo morta pelo pânico dentro da história. E aí alguém me escolheu para ser o pânico, né? Em algum momento eu topei participar da brincadeira e comecei a escrever, sabe? Comecei a escrever e tal. Me descobriram no jogo, a ideia é o pânico tentar ir com a história dele até o final, né? Mas me descobri. E foi uma questão interessante, porque na época... A pessoa que descobria na brincadeira, ela tinha que criar o final dela para a história. Aí criaram, né, a pessoa criou, enfim. Mas aí as pessoas escreveram, mas eu queria ler o final do autor, eu queria ler o final do Pedro, não sei o quê, porque a história tá muito interessante, não sei o quê e tal. E aí publica como final alternativo, não sei o quê. E eu acabei escrevendo para eles, né, nessa comunidade, um final, seria uma espécie de final alternativo aí, porque seria a minha aparição como pânico, né? Outros personagens morrendo, enfim, porque eu lembro que eu mergulhei de cabeça, assim, nessa ideia de ser o pânico, não, né? Devia estar ali no primeiro, segundo ano do ensino médio, e eu lembro que na aula mesmo, até mesmo na aula e tal, né, na escola, quando tinha alguma aula vaga, ou até mesmo no intervalo, eu ficava rascunhando essa história, enfim, para depois chegar em casa e digitar e tal. Teve esse momento, ali um pouco mais tarde, no começo da graduação, ali, quando eu entrei no curso de letras, né, sou formado em letras ali por 2013, eu acho, comecei a rascunhar alguma coisa ali, o que seria uma história e tal, mas ela acabou ficando de lado, talvez eu volte para ela um dia, não sei, porque a ideia era ser eu acho que todo escritor, quando começa por essas séries de fantasias, por exemplo, no meu caso, Harry Potter, eu li a Torre Negra do Stephen King, eu li o Fronteiras do Universo, Felipe Pullman, a gente acaba meio que pirando numa megalomania, assim. E aí eu queria escrever uma série com 7 livros, né? Sim. E aí eu comecei a rascunhar, ficou de lado, talvez eu volte para ela um dia, né? Vamos ver. Mas ficou ali, né? E aí eu tenho esse e-book, esse livro de contos chamado Outros Fragmentos, que está agora na Amazon, como e-book e tal. E o primeiro conto dele eu escrevi ali em 2017, o primeiro conto que está nesse e-book, né? Eu escrevi um em 2017, em 2018, se não me engano, dois. Em 2019, mais um. E aí, em 2020, na pandemia, né, quarentena, todo mundo o dia inteiro em casa, não sei o quê. Esse book tem 9 contos, né? 5 dos 9 contos foram escritos durante a pandemia.
Foi um momento assim que eu estava bastante, bastante produtivo como autor, né? E aí ele veio daí. Esses cinco contos vieram daí. Então foi mais ou menos aí que... Essa é mais ou menos a minha trajetória enquanto escritor, né? As coisas que eu já escrevi. Ah, legal. E você falou que você é formado em letras, né? Essa formação, eu imagino que sim, né? Mas eu queria saber como, o que te ajudou assim, na escrita. Que com certeza se aproximou muito mais, né? Literatura, língua portuguesa, de uma forma geral. Ajuda, assim, bastante? Te ajudou bastante nesse processo de formação como escritor? Ajuda muito. Nos cursos de letras, na grande maioria, a gente não tem matérias de escrita criativa. Às vezes rola algum professor dá uma ou outra matéria optativa e tal, mas não é o que acontece, né? Mas eu acho que o curso de letras auxilia muito, porque ele te proporciona um contato com grandes autores, né? Com autores já consagrados, que são clássicos, que a gente tem hoje, né? Uma discussão muito, muito calorosa e até certo ponto bastante legítima sobre quem são esses autores canônicos, né? Porque na grande maioria deles, a gente sabe que são homens, brancos, europeus, essa coisa toda. Mas eu acho inegável que a maioria deles tem uma qualidade literária inquestionável, sabe? Eu acho isso inegável. Ou, se você não vê essa qualidade literária, eles têm ao menos uma importância histórica, e que é importante conhecer, sabe? E eu acho que é importante, o curso de letras auxilia muito nisso, pensando nas matérias de literatura, né? E auxilia na nossa capacidade de desenvolver uma argumentação, desenvolver uma ideia, sabe? Porque quando você se depara, quando você está lendo um livro e tal, você precisa desenvolver minimamente uma opinião sobre ele, né? E discuti-la. Sim. Eu lembro que eu tive uma vez uma professora numa aula de literatura brasileira que até ela comentou, ela falou, gente, vocês têm todo o direito de não gostar de Iracema do José de Alencar. É um direito de vocês, óbvio. Mas como alunos de letra, como formados em letras no futuro e tal, vocês têm que, no mínimo, saber explicar por quê. No mínimo. O mínimo que se explica. Por que não gosta, né? Tem que ter, pelo menos, a justificativa do não gostar, né? E saindo um pouco da parte de literatura, né? Mas ainda pensando no curso de letras, você estuda também matérias de linguística, né? Que são importantíssimas aí para o trabalho como escritor, né? O escritor não precisa ser um super linguista, mas a palavra é sua ferramenta de trabalho, né, na escrita. Então, ela acaba sendo aí uma ferramenta auxiliar para te ajudar nesse momento de escrita, né? Pensar em algumas questões linguísticas, pensar em algumas questões sobre oralidade, sobre a própria questão da escrita, análise de discurso e tal. E cheguei a fazer em letras também, porque na época, hoje eu não tenho mais tanto isso, mas na época de letras eu tinha muita vontade de trabalhar com tradução. Cheguei a fazer algumas matérias de tradução que, de alguma forma, também ajudam, porque a gente entende nessas matérias que toda tradução envolve, né, em maior ou menor medida, envolve adaptação. Sim, então, isso também te ajuda como autor a pensar sobre isso, né? A pensar em formas de adaptação e olhar também, eu acho que essas... Pode parecer um pouco randômico dizer isso, mas eu acho que essas disciplinas de tradução nos ajudam a olhar para a nossa própria cultura, sabe? Eu lembro, relacionando essas matérias com uma entrevista que eu vi uma vez na época, né? Eu vi uma entrevista com o Rafael Montes uma vez, em que ele comentava sobre essas questões culturais e tal. E aí tem uma cena num livro dele, eu acho que é no Suicidas, mas eu não tenho certeza, em que está escrito assim no livro, o personagem tal entrou no apartamento, trocou o jornalzinho do gato e foi fazer tal coisa. Aí uma tradutora, acho que era do italiano, entrou em contato com ele e perguntou, mas o que significa esse trocou o jornalzinho do gato? O que quer dizer isso? E até você teve que ir lá explicar o que, que as pessoas fazem com os jornais velhos aqui no Brasil e tal. É interessante, porque é um aspecto 100% cultural, né? Não é simplesmente... Por isso que a gente vê as falhas dos tradutores, né? Justamente isso, porque é algo localizado ali, né? Bem, bem, bem interessante. Então, acaba que... Podemos dizer que não é essencial, fundamental, mas em alguns aspectos te ajuda, né, a ser um melhor escritor, né? Sim. Ah, que legal. E sobre, voltando aqui a outros fragmentos, você falou que são nove contos. São nove contos? Isso. E qual que é a temática deles? O que, é que eles falam? Como? Fala um pouquinho mais pra gente sobre o livro. São histórias de terror que envolvem criaturas do folclore brasileiro e que contém criaturas do folclore brasileiro. Esse livro, ele perpassa
toda, de certa forma, ali, como pano de fundo, toda a história do Brasil. Porque você tem ali no primeiro conto, por exemplo, ele se passa com o protagonista é um homem indígena e se passa antes da chegada dos portugueses, inclusive aqui no Brasil. Aí você tem, por exemplo, o segundo conto, que se passa na época da colônia. Ele se passa ali na região ali norte, nordeste, no momento em que as fronteiras do Brasil ainda não estão muito bem delimitadas, né? A gente não sabe o que é território português, o que é território espanhol. E você tem um conflito ali que se origina, de certa forma, disso. O terceiro conto já tem como pano de fundo é um dos contos mais pesados, inclusive, uma Sim. temática da escravidão, e que está ali, ele se localiza ali mais ou menos naquele momento, né? Como, de novo, como pano de fundo, né? A chegada da família real no Brasil, a volta de Dom Pedro I para Portugal e tal, e por aí vai até chegar nos dias de hoje, né? O último conto, a história se passa em 2016, numa ocupação de uma escola, quando a gente teve ali algumas escolas que foram ocupadas, principalmente Sim. no Paraná, em decorrência de algumas questões ali no governo Temer e tal. Eu morei em Curitiba, eu fiz o curso de letras lá, na Federal do Paraná, e aí essa história, não por acaso, obviamente, ela se passa em Curitiba, né? A ideia, para já emendando numa questão aqui, tá, Juliana? Se você... Claro, à vontade. Tá, às vezes eu me empolgo. Pode, à vontade. De escrever esse livro veio de uma antologia que eu participei, da editora Nocaute, que a temática era essa, né? Era histórias de terror envolvendo criaturas do folclore brasileiro. Mandei um conto, o conto foi aceito, né? Ele ainda não chegou a ser publicado, a gente está em diálogo com o pessoal da editora para ver como isso vai acontecer, mas a ideia veio a partir disso, né? Porque aí na hora, todo aquele universo que eu criei naquele conto muito simples, ele acabou se expandindo de uma forma bem, bem assustadora assim, na minha cabeça, Sim. sabe? Eu falei, cara, eu quero mergulhar em cima disso, sabe? Eu quero escrever sobre isso. E pensando também... Desculpa, pode falar. Eu mudar de assunto, achei que você já tinha terminado, pode ir. E pensando nessa questão do curso de letras que você me perguntou, é uma questão interessante que também perpassa a minha identidade como leitor e tal, é que esse é um livro de contos, né? Eu comecei a ter mais contato com contos na graduação mesmo, né? Antes de entrar na graduação, eu era muito de ler mais romances, séries, devo ter lido poucos livros de contos ali antes de entrar no curso de letras, né? Eu comecei a me interessar mais por esse tipo de leitura, assim como os romances, assim como livros de não ficção, foi no curso de letras mesmo. Então, digamos que você descobriu um mundo novo assim na faculdade, no sentido de leitura, né? Legal. Sim. E aí você também tem outros contos publicados em algumas antologias, né? Então, esses contos espalhados aí. Tem. Sim. Quais são, assim? Segue mais ou menos essa linha de terror, tudo. Certo. Eu vou falar de três deles, tá? É que os outros dois ainda não foram publicados e tal, então eu vou dar uma prioridade dela nesses três que estão publicados. Sim. Um deles se chama Challenge App, é uma mistura de terror e ficção científica. Ele saiu no volume 2 da revista Literatura Fantástica, que é uma revista pulp, em formato e-book, que tem como editor-chefe o Jean-Gabriel Álamo. Tem aí Legal. Já passou por aqui, inclusive, né? Passou, exato. Assim, entrevistado aqui por vocês. E esse conto, ele se passa no mesmo universo de outros fragmentos. É uma história, obviamente, né? Independente, autossuficiente e tal, mas tem ali alguns easter eggs que indicam que se passa nesse mesmo universo. Como eu falei, é uma mistura aí de terror com ficção científica. A história se passa em Goiânia. Eu cheguei a viajar para Goiânia em janeiro de 2020 para visitar um amigo meu, um pouquinho antes da pandemia. Achei a cidade muito legal, gostei de muitos pontos turísticos que eu fui e tal. É uma cidade bastante cosmopolita, bastante viva, assim. E aí a história se passa lá, né? O clique, assim, de escrever uma história que se passasse lá começou aí naquela viagem. E aí esse conto, a história é bastante rápida, né? Então vou tentar expor, assim, só alguns pontos principais para não dar spoiler e tal. Conta a história de um menino, Guilherme, que os amigos dele ouviram falar de um aplicativo, Challenge App, que pode aparecer no seu celular ou no seu tablet, e ele te convida para um jogo. Só que quando ele te convida para esse jogo, você desaparece, né? Você some do mapa. E aí fica uma marquinha no celular ou no seu tablet quando você joga esse jogo, né?
Os outros dois contos, eles já se passam num universo diferente. Né? Não passam, eles não se passam no mesmo universo de outros fragmentos. Eles surgiram justamente nesse momento de pandemia. O primeiro deles se chama Nos Escombros da Metrópole A. Ele está numa antologia chamada Éramos Livres, antologia de contos sobre a pandemia, que foi organizada pelo escritor Fabiano de Queiroz Jucá. Ele, como eu falei, ele se passa num outro universo. Eu cheguei a mandar para você no script que esses dois contos seriam uma distopia, né? Mas eu acho que Sim. o pós-apocalíptico talvez seria um rótulo melhor, sabe? Porque essas histórias se passam num universo pós-apocalíptico, né? Eu pensei aí num universo em que um vírus devastou o mundo. A gente entende, lendo essa história, que para as pessoas se prevenirem do contágio com esse vírus, o isolamento social seria importante. Você tem ali uma referência muito vaga a políticos negacionistas e tal. É um vírus muito mais letal que o Covid, né? Mas tem aí uma inspiração nisso, porque Sim. quando esse momento começou de pandemia e tal, eu pensei, né? Como um escritor em potencial, eu pensei, caraca, isso é muito cenário de filme, sabe? De filme, de livro distópico, de cenário pós-apocalíptico, assim, né? Eu lembro, um dos momentos que mais me fez ter esse insight, digamos assim, foi no momento, né? Eu estava em São José dos Campos, na casa dos meus pais, estava no começo da pandemia, o mais próximo que nós tivemos aí de um lockdown aqui no Brasil, ainda que não tenha sido um lockdown de verdade, Sim. mas enfim. E aí meu irmão na época morava em São Paulo capital, né? E aí ele pediu pra gente ir lá buscar ele, pra ele passar uns dias na casa dos nossos pais também, né? E aí eu falei, beleza, eu conversei com a minha mãe, tá? A gente foi lá pra buscar ele. A rodovia que liga São José dos Campos a São Paulo é a Dutra, que é uma das maiores rodovias do Sim. país. É a rodovia que liga, inclusive, São Paulo e Rio de Janeiro, que são as duas maiores cidades do país, né? A gente começou a andar na rodovia com a minha mãe e, cara, foi um negócio surreal, porque para quem conhece a Dutra, né, sempre super movimentada, vários carros, em alguns trechos tem trânsito direto e tal. E a gente andava assim, cara, era um negócio surreal. Era a gente andando, de vez em quando, um ou outro carro, um ou outro ônibus, a pista assim, vazia, um negócio muito surreal, sabe? Tanto que a gente fez o trajeto num intervalo muito menor do que a gente faz normalmente, sabe? Sim. E eu de novo pensando, isso é muito cenário de filme, sabe? De filme, de livro. Que é aquelas cenas de fim do mundo, né? Tipo assim, todo mundo já sumiu, só falta tá tudo destruído, né? Porque vazio já está, né? Exatamente. E aí, esses dois contos se passam nesse mundo, né? Eu lembro que eu brinquei uma vez com um amigo meu, que é como se fosse um apocalipse zumbi, mas sem o zumbi, sabe? Sem o zumbi, aham. Uhum. Porque são duas histórias em que, assim, você anda em cidades, várias cidades desertas, as pessoas tendo que andar de carro por vários quilômetros para encontrar outros sobreviventes, pessoas saqueando supermercados que estão fechados, aquela coisa toda, sabe? Aí o primeiro conto, Nos Escombros da Metrópole A, que está nessa antologia, ele tem como protagonistas, aí, de certa forma, três cachorrinhas, três cadelas, porque esse vírus desse mundo, né, alguns animais, como os cachorros, são imunes a ele, então elas estão andando numa cidade grande procurando os seres humanos, né? Tem ali algumas digressões que mostram que duas delas tinham donos, né? Os dois donos morreram por causa desse vírus, elas conseguiram fugir por uma porta aberta e tal. E uma delas era uma cachorrinha de um mendigo que também morreu por causa desse vírus, né? E aí as três andando pela cidade, procurando humanos e tal, é mais uma descrição disso, né, desse cenário. Aí mostra ali elas passando por uma rua que tem vários cachorros que ainda estão dentro de casa, e eles ficam latindo, enfim. Tem essa questão. E o outro conto se chama Protegendo os Dispositivos 1201. É o meu primeiro conto que está numa lançado em formato físico. Eu separei aqui para mostrar para vocês. Ah, que legal. Pô, que massa a capa. Da revista Histórias Extraordinárias, da editora Mundo, aqui. Deixa eu ver aqui se eu acho a minha... O meu é o último. Vou mostrar aqui a primeira página para vocês, gente. Aqui. Se passa nesse mesmo universo distópico, né? Aí ele mostra um grupo de cientistas que desenvolve uma vacina para esse vírus misterioso, só que eles estão isolados numa torre, no meio de uma montanha e tal. Eles querem mandar para os sobreviventes essas vacinas. Só que toda vez que eles mandam,
Existe um grupo de milicianos aí que se intitula Alcateia, e eles abatem esses aviões que têm essas vacinas, porque eles acreditam que o mundo não deve voltar a ser como era antes, então a vacina não deve existir e tal. E aí eles abatem, e para conseguir mandar esses aviões para o resto do mundo e tal, eles contam com a ajuda aí de um general que eles não veem como uma pessoa confiável. Eles acham que ele não é um cara de confiança e tal, mas aí a história vai se desenvolvendo em cima disso, né? Em cima dessa questão da confiança, das relações de confiança que as pessoas têm. Também se passa nesse mesmo universo, tem aí alguns easter eggs nos dois contos, mostrando que eles se passam no mesmo universo e tal. Sim. E tô, inclusive, com uma ideia para escrever um outro conto que se passa nesse mesmo universo, né? Nesse universo pós-apocalíptico. Porque é uma coisa que tá na minha cabeça, né? Uma inquietação, porque... Esse momento de poder comigo, pelo menos, mexeu muito, né? Mexeu muito comigo. Sim, sim. Então, ele ainda reverbera bastante na minha cabeça. Não, eu te entendo, porque o meu livro tá até aqui atrás, ele foi escrito no comecinho da pandemia, um pouco antes da pandemia, em janeiro de 2020, eu publiquei em janeiro de 2021. E é um pós-apocalíptico também. E por mais eu imagino que no momento a gente acha que não tem tanta influência, quando a gente vê a obra pronta, depois a gente vê, realmente teve muita influência naquele momento passado, né? E aí chegaram duas dúvidas, assim, né? Eu acredito que essa especulação, né, do pós-apocalíptico, como que vai ser, o e se fosse de tal forma, é algo que, né, você gosta bastante, né? Tem vários contos. Digamos que é o estilo, assim, que você mais gosta, né? A categoria de livros, assim, que você mais gosta, o pós-apocalíptico, a distopia em si. Fazer esse imaginar, esse exercício de imaginação de um futuro, é uma linha, assim, que você gosta bastante, né? Sim, é uma linha que me interessa, que me atrai. Aí mistura com terror, um pouco de ficção científica também, né? Sim. Ah, que legal. É uma área que eu gosto, assim, bastante também. E aí... me veio uma pergunta sobre o processo criativo de escrita, né? No seu caso. Muito mais contos, né? Que são narrativas mais curtas. E como que funciona, assim, para você? Você faz toda uma estruturação, se prepara, ou veio só a fagulha da ideia, começa a escrever e já sai o conto pronto? Como que é mais ou menos, assim, o seu processo de escrita? Olha, varia muito. Varia muito. No Outros Fragmentos, por exemplo, esse conto que eu comentei que tem a temática da escravidão... Eu já tinha ali algumas ideias na cabeça e tal, e quando eu sentei para escrever, cara, foi um negócio bizarro, porque veio de supetão, sabe? Eu escrevi quase tudo de uma vez. O conto deve ter umas 12, 13 páginas aí, em formato Times New Roman, 12, espaçamento duplo, essa coisa toda. E eu escrevi quase tudo de uma vez, sabe? Outros contos já demoram um pouco mais, sabe? Você tem ali uma ideia inicial, mas você percebe que tem coisas que estão faltando, né? É um personagem que não está muito bem desenvolvido ainda. É uma questão do espaço, né? Que nos contos de Outros Fragmentos, em particular, eu tento ali, da melhor forma que eu consigo, dar uma desenvolvida no espaço, pensar aquele ambiente como um lugar que influencia as ações dos personagens, que é, de certa forma, até uma espécie de personagem dentro da história e tal. Então, ele vai surgindo dessa forma, né? O que eu tenho feito ultimamente, né? Para tentar me organizar, para tentar até otimizar um pouco esse processo de criação, é colocar no papel ou no Word todas aquelas ideias que eu já tenho, sabe? Que vem. Para depois começar a dar uma organizada, uma desenvolvida, pesquisar o que é que está faltando, enfim. Para poder começar o processo de escrita e para que ele seja, né, o mais otimizado possível. Quando eu falo otimizado, eu não quero dizer que ele tem que ser rápido. Mas é preciso que ele seja, como eu posso dizer isso, prático, sabe? Não, interessante, né? Ele tem que prender o leitor, né? Assim, tem que ser objetivo nesse sentido, né? E não ficar parando para pesquisar, sabe? Tipo, agora cheguei numa cena aqui, preciso pesquisar tal coisa para poder colocar. Então, o ideal assim, quando escrever, que vai direto, né? O momento de começar a escrever tem que ir até o final em poucos dias, né? Quase que de supetão, né? Sim. Para que ele termine o mais rápido possível, até para mim, enfim, né? Sim. Então, acho interessante ter esse background, essa questão da pesquisa na hora de escrever, né? E pensando no caso, Outros Fragmentos, nesse caso em específico, a questão da pesquisa ela acaba sendo mais importante porque tem alguns lugares que eu nunca fui, né? Então, por exemplo, esse segundo conto que eu falei, ele se passa ali naquela região norte-nordeste, no momento da época do Brasil colonial e tal.
E aí, por causa disso, isso demanda uma pesquisa, né? Isso demanda que eu, sim, vá pesquisar. Tem um conto no Outros Fragmentos que se passa no Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro. Uhum. Na verdade, até dois que se passam ali, mas pensando nesse outro em específico. Então, eu já estive no Rio de Janeiro, né? Mas eu fui lá mais como turista, né? Conheci alguns pontos, sim, turísticos e tal, mas nunca peguei para me debruçar, por exemplo, no mapa, para ver questões geográficas, para ver, ah, é... Uhum. Nesse ponto que eu tô aqui pensando agora, o túnel Rebouças do Rio de Janeiro tem uma importância específica, né? Então, pensar quais bairros estão de um lado, quais bairros estão do outro. Sim. Então, essas questões aí são necessárias para que a história soa minimamente verossímil, né? Eu acho bacana quando... Até no Outros Fragmentos até tem isso, quando você tem uma mistura de espaços fictícios e reais. Sim. Mas a partir do momento que você trabalha com espaços que são só reais, um mínimo de compromisso com a realidade você tem que ter, né? É, então, ainda mais assim, você tem um Rebouças ali. Tem, a gente sabe que tem em volta ali. Você fala algo completamente diferente, um bairro fora, faz uma descrição bem diferente... Você cai sua credibilidade ali, né? Tipo assim, uhum, pô, você não fez o mínimo uma pesquisa para falar sobre uma cidade, né? Então, uhum, é, faz total sentido, né? Quem é de fora não vai perceber, né? Mas quem é do Rio pode ver esse problema, né? Inclusive, eu acho que eu, né, ao longo da escrita, pelo menos na maior parte, eu acho que eu dei uma acertada, assim, sabe? Porque tem um conto nele, nesse livro, chamado Duas Vezes Fugitiva, a história se passa em Belém do Pará. Uhum. E eu tive, para minha gigantesca surpresa, uma leitora de Belém do Pará que me mandou uma mensagem falando que, uhum, esse conto era um dos favoritos dela nesse livro. Ela leu o livro inteiro. Era um dos favoritos e que ela gostou muito da forma como Belém do Pará foi retratado ali na história, né? Então, uhum, acho aí que eu tive o mínimo de... Sim, de, é, alguém de que acerto, mora, né, lá chancelou, sim, né? Sim. É, que legal. Então, eu acredito que a pesquisa é importante por causa disso, né? Para a construção de uma verossimilhança dentro da história. É, não, faz sentido. E até interessante que é um estudo, né? Acaba que você está aprendendo ali, né? Você aprende um, uhum, pouquinho de uma outra cultura, e acaba que é até o ponto de refletir na história, né? E aí eu pergunto para esse ano, assim, o que tem de planejamento para 2022? Novos contos, você está escrevendo alguma coisa nesse exato momento? Como que tá o planejamento? Olha, eu tô com uma ideia de romance aí, mas está bem no comecinho, bem embrionário, não sei quando que eu vou terminar, vamos ver se eu termino aí, talvez até o final do ano, começo do ano que vem, então não sei nem quando que ele vai ser lançado, né? Eu, uhum, tenho uma expectativa de tentar publicar na Amazon dois contos avulsos, além de outros fragmentos, dois contos avulsos, que dá para você... Dá para fazer por um preço bem menor, dá para você, enfim, de certa forma até catapultar mais os fragmentos, porque, sim, são duas histórias que também se passam ali dentro desse mesmo universo, né? Então eu penso em talvez fazer isso, mas aí esses dois contos, se eu lançar, seria no segundo semestre, né? Não seria agora no primeiro. Porque é uma forma aí de você, de certa forma, manter contato com o seu público, né? Que é uma coisa que eu acredito que é muito, sim, importante. Hoje em dia, mais do que nunca, né? E por mais que às vezes a gente tenha aí uma certa aversão a redes sociais e tal, elas, uhum, são importantes hoje para manter esse contato com o público leitor e tal. Eu lembro que uma vez, foi em 2014, se não me engano, o Rafael Dracon, na época ele trabalhava como editor da Leia, era um dos editores, ele deu uma entrevista, e ele fez uma afirmação que na época foi super polêmica, né? Fez o maior escândalo e tal. Ele falou assim: hoje Rubem Fonseca não seria publicado. E aí todo mundo ficou, nossa, como ele falou isso, não sei o que, não sei o que e tal. Mas dentro do contexto em que ele falou isso, e pensando, seguindo a linha de raciocínio dele, você vê que é uma coisa que faz sentido, né? Hoje em dia, esse escritor que não gosta de dar entrevistas, não gosta de aparecer, não gosta de se expor e tal. Não digo que é impossível, mas é muito difícil ele ser um autor lido, né? Ser um autor que chega a várias pessoas. Sim. A gente não tem, pensando nesse meio literário como um mercado, a gente não tem espaço para todo mundo ser Helena Ferrante, né? Essa, uhum, coisa de ser anônimo e tal. Então, isso acaba sendo necessário, né? Então, eu penso nessa publicação desses contos, porque são dois contos que eu gostei muito de escrever, eu me diverti bastante no processo de escrita e tal, então eu realmente gostaria de vê-los aí divulgados, as pessoas terem a oportunidade de lê-los, né? Então, uhum, eu penso em divulgá-los por causa disso. Esse ponto você falou bem interessante, porque
num aspecto principalmente da literatura independente, né? O autor que não se posiciona, não se mostra, ele não é visto, ele não é lido. É uma relação muito direta, né? Então, a gente pode ver que os livros mais lidos, né, os autores que têm mais fãs, são aqueles que mais se mostram também, né? E acho que é uma relação bem direta. Então, pode ser polêmica, né, essa afirmação, mas nos dias de hoje, que 100% conectado, cada vez mais pessoas lendo e-books, né, acessando a Amazon, todos esses fatores realmente têm que aparecer. E tem até eu não lembro em qual podcast que me falaram, mas parece que tem meio que um algoritmo assim da Amazon, tem uma meio que um dado assim que você tem que lançar um e-book a cada 3 ou 4 meses, para você sempre ter um lançamento, que você tem uma alta de busca, de pesquisa, aí vai caindo, depois você tem um outro lançamento, você sempre se mantém mais ou menos no alto ali, com 3, 4 lançamentos por ano, que não é pouco, né? Não é pouco. Então, ainda mais se for uma narrativa mais longa, contos até que vai, mas eu publiquei um conto em janeiro que eu demorei um dia para escrever. Um dia. Me veio uma ideia, num sábado, escrevi, mas o processo todo durou quase 2 meses, né? Que é escrever, aí depois você passa revisando, manda para uns profissionais, faz capa. Demora, né? Realmente não. Por mais que seja um livro curto, né? Às vezes demora, é complicado. Mas, voltando. Então você tem esses dois contos programados para o segundo semestre, né? Sim, E. provavelmente. E pretendo também aí tentar a sorte e mandar outros fragmentos para editoras, né? Ver aí o que eu Sim. consigo, ver o que eu posso conseguir com elas, tal, porque é aquela velha história, né? O famoso jargão, não, você já tem, né? Então é Sim. necessário nesse. A gente, como você mesmo falou, nós que trabalhamos como escritores independentes, a gente tem que dar muita cara a tapa, sabe? Não, a gente ouve várias vezes, né? Seja de uma editora, seja para entrar em contato com algum jornal para tentar conseguir alguma entrevista, seja entrando em contato com outros autores para uma parceria e tal. Então, não, a gente sempre recebe vários, né? Mas a gente precisa continuar nesse esforço constante, né? Te dar a cara a tapa, porque em algum momento o sim vem, né? É, assim, o sim só virá para quem tenta, né? Acho que Exatamente. esse é uma por mais que numa grande editora, por exemplo, que você vai mandar o seu livro, a chance é pequena, mas essa chance pequena só existe se você mandar o um e-mail para eles pedindo para avaliar o livro, né? Então, e é uma prática que você tem, assim, com desde do lançamento de outros fragmentos, já ter mandado para algumas editoras e tudo, você ainda vai começar esse processo. Vou começar, eu pretendo começar ali até maio, junho, espero, porque eu pensei nessa questão da formação do público leitor, né? Que hoje em dia também tem se mostrado importante para editoras. Né? A gente sabe que principalmente as editoras grandes hoje em dia, elas. Se você não consegue publicar pelo famoso e famigerado QI, quem indica, as suas chances de ser publicado são maiores se você, se eles souberem que você tem um público leitor minimamente formado, é uma quantidade aí razoável de seguidores em redes sociais. Se você tem, por exemplo, lançou um e-book na Amazon, se você teve um número legal de aquisições desse e-book e tal, então essas são questões que interessam, né? Porque é uma questão de você apresentar argumentos para as editoras, né? Olha, meu livro teve tantas aquisições, também tenho contos publicados nas antologias XYZ e tal. Então, esses são fatores que a gente sabe que as editoras grandes estão levando cada vez mais em consideração, né? O mercado independente, ele está aí e não tem como ser ignorado, né? Não tem como a gente fingir que ele não existe. Então, nós precisamos, sim, abraçar muitas coisas que o Muitas características que o mercado independente traz consigo, né? Principalmente as boas nesses casos. E uma delas é essa questão do próprio autor conseguir formar o seu público sem precisar dos quem indica, né? Sem precisar ter o tempo todo alguém por trás e tal. Aquela coisa, a gente tem que fazer o nosso, né? Porque se depender do outro, né? Acho que não. A gente vai esperar, às vezes, para sempre, né? Porque eu sinto muita falta ainda, foi até uma discussão que eu tive com o Jean também, nos podcasts seguintes, que o mercado ainda não olhou, na minha percepção, da forma que deveria olhar para os autores dependentes, né? Então, quando eu falo mercado, assim. Não é, por exemplo, o clube de autores que é focado neles, né? Que obviamente vai abraçar 100% dos autores dependentes. Mas
o tradicional, né? As editoras tradicionais, quem é mais antigo, quem ainda quer vender muito livro físico e não valoriza o e-book. Então, dos autores assim, que eu tenho conversado, acho que a grande maioria, que são publicados na Amazon, fala assim, cara, eu tenho, sei lá, às vezes centenas, milhares de avaliações positivas dos meus livros, nunca nenhuma editora me chamou para publicar. E mesmo com o público formado e tudo. Então, acho que ainda falta muito olharem para a gente. Mas enquanto não olham, é isso que você falou, a gente tem que fazer o nosso. Né? Enquanto não descobrem, né, os autores dependentes, ou, enfim, não tem... Eu acho que tem muito uma briga de ego aí, né? Isso aí, não é possível que o autor independente vende mais livro que eu. E deve ter muito, a gente vende muito mais livro que a editora grande, né? Então, enquanto virar, a gente tem que fazer o nosso, né? A gente tem que ir se virando e todo mundo se ajudando, né? Acho que um autor vai alavancando. Isso rola muito, né? Muita indicação. A gente avalia muito o livro de pessoas que a gente conhece. Então, a gente vai se ajudando nesse sentido, né? Acho que é essencial, né? A gente estar junto nesse sentido. Sim, com certeza, né? Com certeza. Eu tenho visto aí algumas tentativas de abraçar questões do mercado independente, tá? Mas está bem no começo, né? A Suma de Letras lançou uma revista literária virtual, né? A Suprasumo. Mas está aí no segundo número, está começando e tal. Sim. A Dark Side lançou aí o Prêmio Machado no passado, que isso. Também é uma iniciativa muito interessante, que está... Falta aqui, eu acho que aqui no Brasil, a gente teve, por exemplo, foi ano retrasado. O Prêmio Jabuti lançou uma categoria que foi bastante controversa, né? Romance de entretenimento. Sim. A intenção, pelo menos, eu acho que foi muito boa, sabe? Foi realmente abrir a literatura de uma forma que outros autores pudessem ser contemplados, né? Porque essa questão de egos, como você falou, rola muito, e eu acho que aqui no... Pensando na realidade do Brasil em específico, a gente ainda tem uma cultura muito forte da alta literatura versus literatura comercial, né? Sim, ou a alta literatura versus o que se chama de literatura de gênero, e essa coisa toda, né? Quando a gente olha, quando a gente para para analisar e para se esmiuçar em cima dela, a gente percebe que ela é construída em cima de uma série de falácias, né? De argumentos que não tem lógica quando a gente para pesquisar sobre eles, né? Por exemplo, pensar aqui um exemplo mais... Alguns exemplos para a gente tentar recorrer. Na literatura francesa, o Alexandre Dumas, que escreveu Os Três Mosqueteiros, na época dele, ele era visto como um autor comercialzinho, popzinho, desses que não dá para levar a sério e tal. E hoje é considerado um super ícone da literatura francesa. Sim. E tal. O Victor Hugo, né, que é um autor, lançou Os Miseráveis, e é um livro hoje bastante aclamado pela crítica e tal. Já era aclamado desde aquela época, e assim, é um livro que sempre foi um sucesso, sabe? Foi um livro que vendeu pra caramba lá no século XIX. Sim. Então, esses argumentos, quando a gente para pensar sobre eles, na verdade, não se sustentam, né? Eles não se sustentam. É a mesma coisa a gente pensar, sei lá, daqui a 50 anos, a gente falar que uma literatura clássica de terror é um livro do Rafael Montes, igual você falou, Suicidas, por exemplo, daqui a 60, 70 anos, e hoje é uma literatura de entretenimento, né? Um romance de entretenimento, algo que... Não é uma literatura séria, vamos colocar assim. Por isso que eu vejo que, às vezes, a gente está muito engessado em alguns conceitos e algumas coisas bem lá de trás, né? Então, essa polêmica do Jabuti, quando criou-se essa categoria, é do tipo assim, ah, então agora um livro qualquer pode ganhar? Um livro bobinho, digamos assim, né? Um livro que não é de alta literatura. Então, vamos criar essa polêmica, né? Mas... Acho que é justamente isso, que quando tem uma iniciativa, igual da Dark Side teve, o Prêmio Kindle, né, que é parceria com a Record, é muito pouco, né? Se a gente for pensar, é um ou outro que acontece, essa da Suprasumo também, querendo ou não, é um, entre aspas, tipo uma premiação, uma seleção, né, uma seleção de materiais. Mas se isso fosse mais fomentado, acho que a gente teria, tipo assim, se eu fizer um bom trabalho, eu sei que eu vou ser publicado... E ter uma boa divulgação para uma grande editora. Mas hoje não é isso. Tem grandes autores que ninguém olha, né? Então, se tivesse mais incentivo, assim, mais desses programas, essas premiações, eu acho que a gente fomentaria muito mais o mercado. Acho que aproximaria. E na minha cabeça, eu penso, pô, eu sou uma editora. Cara, eu vou querer publicar quem já está em alta, quem já vende para caramba. É bom para mim.
Eu vou vender livro, com certeza vou vender muito livro. Mas às vezes não, né? Prefere gastar uma grana com uma tradução, com uma importação, com uma localização de arquivo, enfim. Uhum. São, como escritor independente, as críticas que a gente faz, né? Mas pensando no caso do Brasil, tem uma outra questão, eu acho, que infelizmente acontece, é um pouco triste, tal, quando a gente pensa nessas pessoas que não têm o interesse de ir para a escrita, que só leem mesmo e tal, o que impera nas listas de mais vendidos, né? São livros de autores estrangeiros. A gente Sim. cansa, infelizmente, é muito triste, a gente cansa de ler comentários na internet, tipo, ai, já li um livro X do autor nacional e não gostei, não gosto de literatura nacional. Uhum. Você vai conversar com essa pessoa e ela nunca leu, sei lá, nunca leu nada, só leu na escola, né, aqueles autores clássicos e tal. Ela nunca parou para ler a literatura nacional, assim, outras ramificações, digamos assim, né? Sim. Porque em escola a gente ainda tem uma cultura muito forte de ler essa literatura que a gente poderia chamar de literatura de costumes, né? Essa literatura, por exemplo, Machado de Assis, José de Alencar, etc. Que são autores, obviamente, que têm uma importância colossal para a nossa literatura, mas que a nossa literatura não se resume a isso, sabe? Eu Sim, acho que o X da questão seria mostrar o quê? A gente tem aqui no Brasil essa literatura X, digamos assim, mas também tem a Y e a Z, né? E que, de alguma forma, também podem ser exploradas, também podem ser discutidas e tal. Sim, sim. Não, isso eu concordo. É mostrar as várias facetas, assim, né? Mas uma coisa que eu penso é... Por que um autor estrangeiro, quando ele vira um best-seller aqui, ele é super aclamado, ele é porque a editora faz ele ser assim. Porque muitas das vezes o cara, ele é estourado lá fora, mas aqui ninguém conhece. Então faz todo um trabalho de imagem, marketing desse cara para ele vender bastante, e ele vai vender bastante e muita gente vai gostar. Mas não tem esse esforço com o autor nacional, né? É muito mais fácil alguém criticar o livro do Pedro ou do Juliano do que criticar um livro de um autor super aclamado mundialmente, né? Porque a gente é o lado mais fraco ali, né? É o pilar mais fraco, é mais fácil de bater, é mais fácil de falar mal. Agora, você tem por trás uma editora que faz um marketing por cima, e eu não tô falando assim, de obras que são boas, porque tem obras muito boas que não são lidas, porque não tem essa oportunidade. E aí, quando alguém lê, pô, ninguém tá falando nada, vou falar mal aqui. Isso acontece direto, né? Mas tem a chancela por trás de outros autores lendo, né, famosos, falando, editora por trás, você transforma gente famosa, tranquilamente. Então, tipo, você pega um livro, tira o nome do autor, às vezes você vai ler, você não vai falar que de alguém desconhecido, você pode falar, pode de alguém famoso? Não, é do fulano que ninguém conhece. Então, acho que essa questão, a gente falou um pouco de marketing, de imagem, de comunicação. Se uma editora quiser pegar um autor independente e transformar no maior escritor do Brasil, transforma. Se quiser, transforma. Sim. Mas, sei lá, acho que tem vários interesses por trás que eu não sei, né? A gente, às vezes, não conhece. Mas eu fico muito, né, dividido nesse sentido. Ah, entendi a sua argumentação. E, de certa forma, eu concordo com você, né? Eu acho que uma das coisas que falta é um pouquinho dessa... entre aspas, na palavra boa vontade, que eu não acho que seja exatamente isso. Mas é parecido, é tipo uma boa vontade de querer valorizar os autores que estão começando, sabe? Sim. É claro, mas aí a gente sabe que tem várias questões em jogo, como você mesmo comentou, né? Por exemplo, um autor internacional, um autor estrangeiro. Você já pega e você já tem como argumento, né? Ah, vendeu tantos na gringa, ganhou os prêmios X. É certeiro, né? Sim, é uma coisa muito mais certeira, né? Esse trabalho de construção, ele é importantíssimo, ele deveria acontecer, eu concordo, mas ele é um trabalho mais de formiguinha, né? Uma coisa que vai sendo construída aos poucos. Quando você pensa, por exemplo, no próprio... A gente estava conversando sobre ele aqui agora. O Rafael Montes, né? Foi um trabalho ali bastante árduo ao longo dos anos 2010 para a imagem dele ser construída. Eu lembro a primeira vez que eu ouvi falar dele, eu fui numa livraria, acho que foi lá em Curitiba mesmo, e eu vi ali os Suicidas, né? Me chamou um pouco a atenção a capa, que era bastante bonita e tal. Vi a sinopse desse livro, pelo menos, é bastante sedutora, enfim. Mas é uma coisa que vai demorando para você construir, sabe? Vai demorando até você ter um nome, né? Aqui pensando no mercado brasileiro, um nome que seja de fato sólido, né? Como Rafael Montes,
O Eduardo Spohr, enfim. O César Bravo, né? Que também é de uma área mais próxima, assim, do Montes, né? Mais um terror, assim. Sim. Mas, é, tem... E, assim, eu concordo também que não dá para fazer isso com todo mundo, né? Não tem como. Mas, de repente, iniciativas, né? Que dá para você fomentar todo o mercado para selecionar alguns, eu acho que falta muito, né? Falta muito... É... Se tivesse mais premiações grandes, assim, né? Mais incentivos, mais programas, mais revistas, igual o Supra Sumo. Quanto mais, a gente vê muita iniciativa de, é, de empresas menores, de mercado mais independente, assim, isso tem pra caramba. Entre a gente tem, igual você falou, a revista organizada pelo Jean, então essas iniciativas tem. Mas acho que o grande mercado ali não tem. Eu vejo que tem muito uma reserva de mercado, tipo assim, isso aqui é meu, eu controlo o mercado e ninguém entra. Eu tenho muito isso na minha cabeça, sabe? Sim. Mas é, acho que essa é uma briga, se for pensar, que faz até boa, assim, que você está movimentando o mercado, de uma forma que você está movimentando. Mas, assim, você entendeu, né? Não é uma... Não estou tacando pedra, não, mas é essa vontade de ver mais, sabe? De ver mais coisas assim, acontecendo. Ah, é... E aí, o Pedro, né, eu queria... É, a gente chegando aí próximo da nossa uma hora de live, as indicações de livros. Então, certo. Quais que você trouxe, quais você indica, por quê? E é um momento assim da live que eu fico curioso, porque só, sempre saem indicações muito boas, assim. Certo. Eu pensei em indicações de livros aí que, de alguma forma, dialoguem um pouco com o que eu escrevo, né? Essa questão do outros fragmentos, que ser mais próximo da área de terror e tal. Sim. O primeiro deles é uma leitura recente, é um livro... Dá para a gente encaixar mais ou menos no policial, mas vou desenvolver isso. É O Ladrão de Cadáveres, da Patrícia Mello. Essa é uma autora que, para mim, apesar de ela ter um nome aí relativamente solidificado no meio literário, eu acho que ela merecia ser muito mais conhecida do que ela é, porque é uma escritora incrível. Esse é o primeiro livro que eu li dela, o segundo que eu li dela foi Mulheres Empilhadas, que fez aí um... Também um bastante sucesso no meu literário há algum tempo e tal, quando foi lançado. Ela rejeita, a Patrícia Mello, esse rótulo de escritora policial. Mas a influência desse gênero é gritante na obra dela, né? Esse livro conta a história de um cara que ele mora em São Paulo. Se não me falha a memória, a história não chega a dizer o nome dele. Mas ele mora em São Paulo e trabalha como, se não me engano, supervisor numa empresa de telemarketing e tal. Aí ele chega a brigar com uma funcionária, por causa dessa briga, ele meio que entra numa crise de identidade e tal, e vai morar em Corumbá, que é uma cidade ali no Mato Grosso do Sul, na fronteira com a Bolívia, e aí ele vai morar lá, mora com alguns parentes e tal, e a história começa a se desenvolver a partir disso. Ele precisa de dinheiro, e aí um dia, por um acaso gigantesco do destino, ele vê um acidente ali de helicóptero. Ele vê o helicóptero caído no meio da floresta e tal, vai lá, vê o piloto morto, vê uma mochila ali do lado dele e pega aquela mochila. E aí a história começa a se desenvolver a partir daí. É interessante, hein? É bem interessante. E é interessante que é um livro curtinho, né? Mas é um livro, deve ter ali, eu acho que umas 220, 240 páginas, por aí. Mas é uma paulada, sabe? É intenso, assim, do começo ao fim, né? Sim. E aí, mesmo sendo um livro curtinho, os personagens são muito bem construídos ao longo da narrativa. É uma autora, assim, que eu acho que também dialoga um pouquinho comigo nessa questão de tentar construir uma noção de identidade nacional, sabe? Essa ideia do que é Legal. Ser brasileiro. Porque, assim como eu, né, ela também precisou fazer uma pesquisa aí sobre Corumbá, né? Para poder escrever história e tal. E pensar todas essas realidades que existem dentro do Brasil. E aí o livro vai se desenvolvendo a partir desse plot que eu te falei. Legal. É interessante, eu recomendo essa leitura para você, cara. É muito boa. Não, já entrei aqui na Amazon, já coloquei para ler pelo Kindle Unlimited, já está na biblioteca já. legal. Eu não sabia que estava no Kindle Unlimited. O segundo que eu separei é um que fez também um sucesso há alguns anos atrás. As Coisas que Perdemos no Fogo é o nome do livro. É um livro de contos da Mariana Henriquez. É uma autora argentina. Uma vez eu li alguma crítica sobre ela, não lembro agora de quem,
que dizia que ela era uma mistura de Stephen King com Bolaños. Bolaños é aquele autor chileno, sabe? Uhum. São contos de terror, mas que também dialogam com essa ideia de tentar construir uma noção de identidade. No caso dela, a identidade argentina ou mesmo latina, sabe? Então você tem, sim, muitas histórias ali que se passam em Buenos Aires e que começam, uhum, o terror. Ele, em algumas histórias, né? Você tem histórias em que o terror está no sobrenatural, alguma coisa sobrenatural acontece e tal, mas você tem terror também que acontece a partir do contato do humano com questões palpáveis. Mas a partir desse, sim, palpável, o macabro vai aparecendo na história. Como, por exemplo, você tem uma história de um dos contos, né, um dos meus favoritos, inclusive, é a história de uma mulher que estava... Não lembro se ela estava andando lá. Agora não lembro bem, mas se ela estava andando na rua ou no terreno, alguma coisa assim. E ela acha, em algum lugar ali na cidade, um crânio bonitinho e tal. Ela leva para casa e começa a ter ali altas divagações e paranoias sendo desenvolvidas a partir desse crânio. Ela chega, sim, a dar um nome para ele e tal. E aí todo o grande drama desse conto em específico é construído a partir disso. Esse conto, quando eu estudei letras, eu fiz letras português e espanhol, né? Acho, pode ser um pouco de pedantismo da minha parte, mas eu acho que o nome do livro muito mais bonito em espanhol, né? Las cosas que perdimos en el fuego. Um nome que, para mim, pelo menos, soa muito forte. A sonoridade, ele é mais interessante, legal. Foi lançado aqui no Brasil, se não me falha a memória, pela Intrínseca. Foi, tô com ele aberto aqui, foi pela Intrínseca. E tem essa questão, como eu falei, da latinidade. Tem, inclusive, num dos contos, tem uma personagem que é brasileira, que está passando ali, não lembro se é férias, né, em Buenos Aires, se ela mora lá e tal, mas tem uma personagem que é brasileira. Uhum. Então, tem aqui essas duas indicações para vocês. Aí, outros dois, vamos lá. O Nosferatu, do Joey Hill. O Nosferatu, o Joey Hill é filho do Stephen King. Sim. Sim. Escreve muito bem, inclusive, né? Acho, posso fazer uma afirmação aqui um pouco polêmica e tal, mas que em alguns pontos de narrativa, ele é melhor que o pai, inclusive. Uhum. Essa questão de manter o controle da história e tal. O Stephen King, eu acho que, não sei se é por essa coisa dele escrever muito, de lançar quase 2 livros por ano e tal, eu acho que, às vezes, alguns livros dele acabam ficando com algumas coisinhas soltas. É isso que eu gosto dele, viu? Eu gosto bastante dele. Tem uma indicação dele, inclusive. Mas eu acho que o Joey Hill, ele consegue ter esse controle melhor sobre a narrativa, sobre a linguagem e tal. Esse legal. Livro chama Nosferatu, é um calhamaço, já estou avisando, acho que é o único calhamaço aqui da lista. Tem 600 páginas, tem aqui na Amazon, isso. Né? Isso. Ele conta a história de uma mulher, a Victoria McQueen. Ela ela descobre quando ela é criança que ela tem um certo poder aí de pegar uma bicicleta e ela vai pedalando, até que ela entra em lugares que seriam uma espécie de outra dimensão. Mas essa outra dimensão ainda é muito parecida com a nossa, né? É um planeta bem, bem bonitinho ali, com casas, com prédios e tal, mas é um mundo diferente do nosso. E aí ela consegue viajar por essas dimensões, né? Porque ela consegue ir e voltar com muita facilidade. Até que numa dessas viagens ela encontra um cara, o Charles, que ele faz a mesma coisa, só que com um carro. Só que enquanto ela é uma menina inocente e tal, ele já é um cara mal, né? Já é um vilão da história. Ele sequestra as crianças e faz coisas ali com elas e tal. E na história, né, isso eu vou falar, não, acho que não chega a ser um spoiler, porque tá na sinopse aí da Amazon, mas ela é a única criança que consegue escapar dele. E aí, quando ela escapa dele, ela cresce, se torna uma mulher bastante traumatizada, com muitos problemas e tal. E aí a história vai se desenvolvendo a partir disso, a partir até desse momento em que eles podem vir a se encontrar novamente no futuro e tal. Achei esse livro muito bom, e é uma história que realmente te prende demais, assim. São 600 páginas que passam no estalar de dedos. Que legal. E a história vai indo em cima disso, né? Desse conflito entre os dois, né? E a gente vai pensando aí quem vai, talvez, vencer essa história, né? Nessa história toda. Sim. Legal, boa indicação, boa indicação. A outra indicação, apesar de eu ter falado aqui um pouquinho mal do Stephen King, mas é um livro dele. Tudo é Eventual, um livro de contos dele. Dos 3 livros de contos que eu já li dele, eu acho que esse é o melhor.
Nesse livro está, inclusive, o 1408, que chegou a virar filme. Já vi muita gente falar mal do filme, mas eu pessoalmente gosto. Eu gostei do filme. Tem algumas diferenças aí com o conto, mas ainda assim é legal. O primeiro conto desse livro, cara, é uma história muito angustiante. Ele conta a história de um cara que ele foi picado por uma cobra e aí ele meio que ele fica paralisado. Só que os órgãos dele estão funcionando num ritmo muito lento e aí, por causa disso, as pessoas acham que ele tá morto. Ah, aí, sim. Aí o corpo dele é encaminhado pro necrotério e tal, não sei o quê, só que ele tá vivo. Ele tá pensando em tudo que ele tá vendo ali no necrotério, no momento que os médicos estão conversando e tal. É muito angustiante de ler, porque você vai pensando, meu Deus, mas esse cara tá vivo, ele precisa falar, ele precisa se manifestar e tal. Dá um nervoso muito grande de ler. É sufocante, né? Assim, Ah, que legal. Não, Stephen King, eu gosto, assim. Eu gosto dele. Tô devendo umas leituras dele. Ano passado eu li, acho que só o Depois, que foi um lançamento até do ano passado, assim, 2020, 2021. Esse dele é meu favorito. O mais recente dele que eu não gostei muito foi aquele O Bazar dos Sonhos Ruins. Não sei se você chegou a ler, ouvir falar e tal. Eu não curti muito. O Bazar dos Sonhos Ruins. Oi? Fala do Stephen King, né? Bazar. Deixa eu ver se é a capa que eu tô em mente. Ele foi o lado, tá? Sei. Não, esse aqui eu não cheguei a ler, não. Não, os clássicos, né? Iluminado, eu li, né? O Depois, que foi um... Ele é até, incrivelmente, um livro curto do Stephen King, que eu li recentemente também. Tem um que ele te consta uma escuridão total sem estrelas, eu comecei a ler ele, falando que é muito bom também. Mas esse que você indicou, eu não li, não. Tem vários. O complicado é que ele lança dois por ano, igual você falou. Tem mais, quase que uns 80 romances, né? Então, é difícil quem leu quase todos. Né? Acompanha, exatamente. Termino de ler um livro, já tem dois na fila a mais. Dele eu já li a série A Torre Negra, né? Que eu cheguei a comentar aqui no começo da entrevista. Era mais novo e tudo, né? Uns três livros de contos dele eu já li esse, O Bazar dos Sonhos Ruins, e um outro que, se não me falha a memória, o nome é Sombras da Noite, Caveiras da Noite, alguma coisa assim. É o livro de contos que tem o... Às vezes eles voltam. Deu origem a um filme, inclusive. Foi um dos primeiros filmes que eu vi de terror. Sim. Eu acho que foi um dos filmes aí que talvez tenha me conduzindo para esse universo do terror, porque o filme, pelo menos, eu lembro, não cheguei a reassistir, mas na minha memória afetiva, esse filme é muito bom. Não sei se eu pegar para ver hoje, né? Sim. Eu vou curtir, mas a minha memória afetiva foi legal. Que às vezes o livro. A minha recomendação é isso, do eventual. Desculpa, Juliano. Não, porque às vezes o livro ou o filme ele é bom naquele momento que a gente assiste, naquela fase da vida, naquela época, enfim. Aí depois a gente reassiste, pode ser uma porcaria, né? Sim. Ou não, pode ser até tipo melhor. Acontece. É, verdade. Tô até olhando a lista aqui do King, tem... Então, o que eu li que... Foi o primeiro livro do King que eu li, que foi o Joyland, não sei se você já leu. Que é num parque de diversão. A capa é uma mulher, uma montanha-russa atrás, assim. E ele... Que eu sempre escutava, assim, do Stephen King, tipo assim, terror... A gente vê muito pelo It, Iluminado, né? Que são os mais famosos, assim. Aí eu li um livro super leve, assim. Bem tranquilo, assim. Então, sobrenatural, super levinho. Mas, enfim, eu gosto. O legal é que tem muita discussão, né? Que tem muito livro, então dá para discutir bastante sobre ele, né? Inclusive, tem muita coisa dele que, às vezes, não é devidamente explorada. Né? A gente tem esse rótulo de terror, que é, de fato, onde ele mais se sente confortável para escrever, eu acredito, mas ele abrange outros gêneros, né? Você tem o próprio A Espera de um Milagre, né? Que é baseado num livro dele. É um drama familiar. Drama super forte, né? E é um dos mais famosos, né? Um dos mais bonitos, assim. Sim. E aí você tem nos próprios contos dele, nos livros de contos dele, você encontra bastante coisa, né? Que mostra outros lados dele que as pessoas não conhecem muitas vezes, né? Inclusive, a gente estava falando de pandemia... Teve um conto dele, se não me engano... Ah, acho que é esse o nome do livro, gente. Deixa eu achar aqui. Vou dar uma pesquisadinha aqui rapidinho, tá? Tá, na vontade. Acho que é o de... 73. Espera aí. Acho que o nome está na Wikipedia. Que muitas pessoas... tem um livro de contos dele que eu já li. Estou procurando aqui o nome para falar.
que se passa em 73. Não, peraí, perdão. O livro foi lançado em 1973. E tem um conto nele que conta a história de uma família que está... É uma família que está numa casa, eles estão ali naquela casa se isolando por causa de um vírus que surgiu, que se espalhou pelo mundo inteiro. E aí, para as pessoas não pegarem essa doença e tal, é muito importante que elas fiquem em casa, que elas não saiam de casa e tal. Tem até todo um incentivo por parte de alguns governos para as pessoas ficarem em casa e tal. E é um vírus que surgiu na China. Aí, os livros de contos dele ali, estou tentando achar com o nome, que eu não estou lembrando, gente. Acho que vai estar aqui, peraí. Porque é um livro de contos dele muito antigo, então muita gente lê e pensou, nossa, o cara previu o futuro, né? Porque é uma possibilidade aí bastante... bastante é palpável, uma coincidência, né? Espantosa, sim. Uma coincidência muito espantosa. Interessante. Isso, eu estou achando aqui... Ah, não, vai estar aqui, peraí. Procurar o nome do livro para ver se eu acho. E o outro que eu gostaria de indicar também, para fechar aqui a nossa lista... É um livro chamado Seis Passeios pelos Bosques da Ficção, do Umberto Eco. Esse livro é um livro... Ele não costuma ser recomendado como livro de escrita criativa, né? Quando você pensa em escrita criativa, você tem outros livros bem mais famosos, né? O próprio Sobre a Escrita, do Stephen King, que tem feito bastante sucesso. Você tem o Escrever Ficção, do Assis Brasil, que foi lançado, e aqui no Brasil... Está fazendo bastante sucesso, é um livro excelente, inclusive, né? Eu posso dizer como alguém que leu. Esse livro ele não costuma ser considerado um livro de escrita criativa, mas eu recomendaria para escritores, legal, iniciantes, principalmente, até mesmo para experientes, porque ele reflete muito sobre a relação autor-texto-leitor. Ele faz toda uma reflexão em cima disso. Então, por exemplo, a gente estava falando sobre essa questão da pesquisa. O Humberto Eco comenta nesse texto que teve um livro que ele escreveu uma vez em que a história se passava num dia tal, muito específico. Ele colocou a data no livro e colocou um lugar muito específico da onde a história estava se passando. E aí teve um leitor que mandou um e-mail para ele falando assim, ah, porque eu pesquisei e no dia tal, no lugar tal, estava chovendo. Como que você não pesquisou isso? E aí ele vai em cima dessa discussão, né, de... Até que ponto a pesquisa é pertinente, não é? Até que ponto o leitor constrói o livro junto com o autor, né, à medida em que ele lê? Então, interessante. Querer não causou uma provocação, uma aproximação, né, entre o leitor, a relação autor-escritor, né? Autor e leitor. É Sombras da Noite, o nome do livro do Stephen King que eu estava procurando. Ah, tá. Pra falar, que tem esse conto do vírus que surgiu na China, que as pessoas precisam ficar em casa e tal. É Sombras da Noite, deixa eu só achar aqui o ano de lançamento. Peraí. É de 78, perdão, falei 73, mas é 78. E aqui chegou voltando aqui pro... pela soma. Bem muitos anos antes, né, de pandemia. Uma boa previsão. E aí, voltando agora para o Humberto Eco, estava querendo achar esse livro do Stephen King, agora eu estou voltando para o Humberto Eco, né? E aí ele vai falar sobre essa relação, então ele fala sobre... Ele apresenta alguns conceitos que são muito básicos para quem quer estudar literatura e até mesmo para escritores mesmo, né? Essa questão, por exemplo, do pacto ficcional, né? Quando eu estou lendo um livro, eu faço um pacto ali que eu vou aceitar tudo aquilo que aquele autor fala como real, né? Então, é por isso importante que dentro do seu universo, dentro da história que você está escrevendo, você tenha uma verossimilhança ali dentro, né? Então, por exemplo, eu não posso criar um personagem e falar que ele é vegetariano e dois capítulos depois, ele está comendo carne sem nenhuma explicação, sabe? Sim, sim. É um cuidado básico que o autor precisa ter. Uhum. A questão do conceito de suspensão de descrença, que é o quê? Eu vou, lendo esse livro, eu vou acreditar que dentro desse universo, tudo é possível. Então, por exemplo, um exemplo que o próprio Humberto Eco dá nesse livro. Quando eu leio, ou quando eu ouço a história do Chapeuzinho Vermelho, eu aceito que lobos falam. Eu não questiono isso. Verdade. Já parte dessa premissa, né? Sim. Né? Dentro desse universo, lobos falam, lobos enganam, lobos mentem e por aí vai. Então, ele apresenta esses conceitos e eu acho muito interessante, sabe? Você explicitar e exemplificar bem esses conceitos que muitas vezes
A gente acha que é óbvio, a gente acha que é claro, mas não é, né? Mas não é. Inclusive, eu sou professor, né? Eu estava conversando hoje, inclusive, olha só, lembrei disso agora. Interessante. Estava conversando com os meus alunos sobre articulação textual. Então, essa coisa do texto progredir. Aí eu cheguei a dar um exemplo para eles, que não é um exemplo da literatura, né? Mas para aquele momento cabia. Stranger Things, quando a gente pensa na primeira temporada, né? Você tem todos aqueles acontecimentos que vão sendo muito bem desencadeados, né? Aqueles quatro amigos que estão juntos jogando RPG, aí o Will desaparece, eles começam a investigar o desaparecimento do Will, conhecem a Eleven tem alguns poderes, a investigação começa e tal. Aí eu até falei pra eles, seria muito estranho, né? Não é impossível, mas seria muito estranho a história já começar com eles entrando no Upside Down, lá no mundo invertido, para resgatar o Will, né? E a gente, até é possível, mas a gente ficaria um pouco perdido no começo, né? Então a história, Stranger Things já tem um começo mais convencional, e mostra as ideias se desenvolvendo até você chegar num clímax ali, e a história ter um desfecho legal. Então essas coisas, às vezes, um pouco óbvias, elas precisam ser ditas, né? E eu acho que Humberto Eco faz isso muito bem nesse livro, no Seis Passeios pelos Bosques da Ficção. Então fica a minha recomendação aí para autores, né? Talvez, principalmente para iniciantes, até como eu também sou um pouquinho iniciante, mas até para outros autores aqui que quiserem ler, tá? Eu acho que vale a pena para pelo menos, sei lá, dar uma refrescada na cabeça, dar uma relembrada alguns conceitos, algumas questões, enfim. O óbvio, às vezes, ele deve ser falado novamente, né? Que às vezes a gente vai se perdendo alguns conceitos, vai tomando outras referências, então por mais que a gente. Às vezes tem uma certa experiência, já sabe, né, os caminhos da escrita, mas rever, reler é importante para refrescar mesmo, né? Legal. Sim. E para quem está começando, nem se fala, né? Bem importante, né? Legal. Pedro, obrigado pela conversa, foi ótimo, assim. Adorei as recomendações de livro. Eu fiquei mais olhando aqui para o lado, que eu estava salvando as pastas, né, dos e-books aqui, já vai para a minha biblioteca para ler. E, cara, fico bem feliz, assim, coloquei o seu também, tá? Já baixei no Unlimited para ler os seus contos. Eu gosto bastante, assim, de ir além da conversa, né? Então, eu poder ler de livros seus, assim. E obrigado por ter topado participar. Adorei a conversa, foi ótimo. Sim. Eu agradeço também, Juliano, a oportunidade gigantesca que eu tive de ter aqui um espaço para a gente conversar, falar, refletir sobre algumas questões e tal. Sim. Queria aproveitar o momento, achei uma coincidência interessante, você falou do clube de autores que patrocina o seu programa. Tem como eu comentei no começo da entrevista, tem dois contos meus que estão aí em processo de publicação, de chegada na editora e tal, então por isso eu prefiro não falar muito sobre eles, mas tem um deles que vai sair pela Bandeirante Editorial e vai sair aí com o apoio parcial do clube de autores, né? Então eu também gostaria Que legal. Aproveitar e agradecer ao Clube de Autores pela oportunidade, né, de proporcionar não só o patrocínio um programa, né, que fale sobre literatura, que pense literatura aqui no Brasil, mas também que patrocine os próprios lançamentos de livros, né? A gente chegou a discutir aqui essa questão do livro físico. Eu acho que por muitos anos ele ainda vai continuar aí bastante presente nas nossas vidas, né? Por várias questões. Eu acho que não só por um fetiche que muitas vezes as pessoas têm pelo livro físico e tal, mas por uma própria questão de absorção da leitura, sabe? Eu tava, de novo, né, coincidências do destino, eu tava conversando com os meus alunos hoje sobre uma reportagem que eu li um tempo atrás, eu levei para os meus alunos hoje na sala, né? Uma reportagem que fala sobre leitura, e existem estudos que mostram que nós tendemos a absorver um pouco mais as informações do livro quando é um livro físico do que um livro digital. Existem hoje estudos que mostram isso, né? Então, essa é uma das razões até para eu acreditar que o livro físico vai continuar presente nas nossas vidas por muito tempo, né? Então, eu agradeço ao Clube de Autores por proporcionar esse sonho para muitas pessoas, né? Que massa. Isso é um ponto bem interessante que você falou, porque além de ter esse desejo, né, de ter o livro físico, no caso do escritor, né, de materializar um sonho que quando a gente recebe em mãos é coisa de outro mundo, né? E o Clube de Autores facilita isso de uma forma absurda, né? Ainda tem o benefício para quem lê, né? A leitura do físico ainda tem o aspecto emocional de ter e de fixação de conteúdo. Então,
por mais que o e-book cresça, mas isso não quer dizer que tem que acabar com o físico, de forma alguma, né? O físico ainda se mantém bem relevante. Perfeito. E o próprio e-book eu acho que também tem que continuar, né? Porque imagina, a gente tava falando, você falou o Stephen King e o It, né? O It é um calhamaço. Mil e tantas páginas. Exatamente. Então, como que é melhor, você leva, né, para cima e para baixo esse livro, não tem como, né? Exatamente, né? Pensando no meu caso, eu leio bastante em ônibus, né? Quando eu tô indo e voltando da escola onde eu trabalho. Sim. E tal. É muito mais cômodo ter um Kobo, né? Ler no meu Kobo do que pegar ali um livro de 800, 900 Sim. páginas para ficar lendo no ônibus, né? Mas eu acho que a minha esperança, né? Eu acredito que é justamente a coabitação dos dois, né? Eu tenho aí minha pequena biblioteca de livros físicos, não quero abrir mão dela, mas também reconheço a importância enorme dos e-books para a formação de leitores, principalmente hoje, né? Formação e mantenimento desses leitores, né? Eu vejo como complementares, né? Eu, por exemplo, eu tenho uma mini biblioteca aqui, vários livros físicos, e é muito comum eu ter o livro físico, porque, né, eu tenho essa experiência, mas eu vou ler no Kindle. Assim, isso acontece bastante, né? Então, acho que um complementa o outro, né? Um pode coexistir, acho que pode ter. E é até você tem mais uma oportunidade, mais situações para ler. Então, em casa, confortável, você pode ler o livro físico, mas não quer dizer que você não possa ler It na rua, né? Se fosse só livro físico, você não leria, mas com o Kobo, né? Kindle, smartphone, tablet, enfim, você consegue ler. Então, de forma complementar, acaba que você lê mais, né? Sim. Então, alcança mais pessoas, enfim, acho que só tem vantagens nessa coexistência. Sim, com certeza, com certeza. Então, Pedro, obrigado novamente, boa noite para você. E aqueles recados finais, né? Encerrando aqui a transmissão, a live ainda fica disponível na Twitch durante 14 dias, para quem quiser assistir depois, ou quem preferir no YouTube, né? Amanhã já vai estar disponível a live na íntegra e nas plataformas de áudio também, beleza? Então, é isso. Obrigado, boa noite. Boa noite, Pedro. Até mais. Boa noite, Juliano. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.